Salve, salve, pessoal. Aí, tudo no suave com vocês? Pá, Bolsonaro tá não, papai. O bicho tava se tocando lá no bagulho da Hungria, meu velho. Negócio de embaixada, tá ligado, não? Porque a polícia não pode entrar lá. Mas vê as ideias, meu irmão. Isso logo depois de pá, que sofri a rebusca na casa dele lá e pá, tá ligado, não? O bicho é muito covardão mesmo. Isso bem que luladíssimo, velho. Lula acerta tudo, né? Ei, desde já, peço que inscreva-se no canal se não for inscrito. Deixa like e comentário pra ajudar nós no engajamento. Pode comentar qualquer coisa. Eu vim trazer aqui as ideias do ministro de Lula, ele dando ideia, amor, velho. O bicho é aloprona de Bolsonaro mesmo. Eu viajei aqui, aí eu trouxe pra vocês só os pedaços das humilhação, papai. É, bora assistir. É sem anistia, tá ligado? Muito churrasco pra nós. Fogo no gado, papai. Gente, que o Bolsonaro é um fugitivo confesso é zero surpresa, como dizem. Mais uma vez, ele mostrou os seus planos de fugir. Fez isso no final do ano passado, né, do ano retrasado, depois das eleições, de ter fugido para os Estados Unidos. É, mais uma vez, né, várias vezes disse que tinha a possibilidade, tem contato com chefes de Estado da extrema-direita, né, do mundo, a coalizão da morte, a coalizão do desrespeito aos direitos humanos, a coalizão da extrema-direita, do desrespeito aos direitos humanos básicos. Mais uma vez, essas imagens só reforçam de que Bolsonaro é um fugitivo confesso. O que cabe à Justiça, à Polícia Federal, a fazer com as imagens, aí não sou eu que vou opinar sobre isso. O que eu posso é reafirmar que o presidente Lula tem dado todas as condições de absoluta autonomia ao funcionamento institucional da Polícia Federal, tem apoiado o conjunto das ações que significam a reafirmação do Estado democrático de direito do nosso país, e que o esforço que nós temos desde o início do nosso governo é retomar a normalidade das relações institucionais, do funcionamento das instituições. Tanto a Polícia Federal quanto o Judiciário sempre terá apoio do governo, do presidente Lula, do conjunto do governo brasileiro, para que elas funcionem de forma autônoma, de forma correta, naquilo que está no seu preceito constitucional. Então, o que será feito a partir das imagens, aí é uma questão que cabe ao Judiciário e à Polícia Federal. Só quero dizer que, para mim, quando vi a notícia, as imagens, ver o Bolsonaro, mais uma vez, como fugitivo, confesso, é zero surpresa para mim. É, meu velho, essas ideias que ele deu agora há pouco, a ideia cheque, viu, meu velho, essa organização mundial aí, para essa extrema-direita, tu é doido, os caras é tinhoso, meu velho, e os planos dessa galera é justamente combater bagulho de direito homossexual, combater direito da mulher até fazer aborto, tá ligado, não? Eles combatem muito também bagulho de imigração, tá ligado? Hoje em dia aqui no Brasil, o Bolsonaro até meio que largou essa pauta, mas das antigas ele era cheio de estar encrespando com o cubano, com o haitiano, tá ligado não? Alto discurso contra essas galera ele fazia quando era deputado. Além de ser fervorosos, né, no combate à galera que defende pauta tipo comunista, progressista, Ibra e Paz, esses caras também já é contra, mas isso aí tá na raiz do fascismo, né, meu irmão? O que as imagens mostram é mais uma vez uma confissão de fuga do ex-presidente, que aliás parece que ele só consegue enfrentar o cercadinho dele. Quando é para enfrentar a opinião pública, as ações da Polícia Federal, a investigação correta pelo Judiciário, ele tem como opção sempre a busca da fuga. É um fugitivo, confesso, para mim é zero surpresa as imagens que trouxeram para cá. A posição do governo vai ser continuar, né, independente dessa tentativa explícita aí do ex-presidente, é continuar dando autonomia e força, apoio institucional para a Polícia Federal, para o Judiciário Brasileiro, continuar fazendo o seu trabalho de apuração dos crimes graves. Eu hoje, no discurso de 200 anos do Senado, agradeci o Senado Federal, no ano passado, ter tido um papel muito importante
em salvar a democracia no nosso país. Quero relembrar o papel que teve a CPMI do golpe aqui no Senado, uma comissão mista. O Senado teve um papel muito importante nela, o relatório da senadora Elisiane Gama, que mostrou uma verdadeira organização criminosa contra a democracia que existia no terceiro andar do Palácio do Planalto, com o governo anterior. Essa CPMI teve um papel que ajudou a trazer mais evidências para o trabalho que está sendo feito pelo Judiciário e pela Polícia Federal. Operação Lava Gado vai pegar tudinho, meu velho. Na moral, eu vou me divertir tanto, papai. E é sem anistia depois, vamos, velho. Sem pano. Vai comer lá e pá. O tempo que tiver. E sem saidinha também, viu? Ministro, na avaliação do senhor, qual seria o impacto político de uma eventual decretação de prisão preventiva do presidente Bolsonaro em face do que foi revelado também a Tarcísio? Eu diria que as instituições estão voltaram a funcionar de forma sólida, de forma absolutamente consistente. Nós estamos fazendo desde o ano passado a apuração de todos aqueles que financiaram, planejaram, executaram todos os atos criminosos relacionados à tentativa de golpe do dia 8 de janeiro, sejam atos prévios ou sejam atos do dia próprio dia 8 de janeiro. E as instituições estão funcionando normalmente, com muita solidez. Mais uma vez, já tivemos, né, busca e apreensão, prisões preventivas, funcionando de forma forte, correta. Eu acho que fundamental é isso, temos clareza da normalidade. O que o governo sempre exigir é o respeito ao Estado Democrático de Direito, às prerrogativas do Estado Democrático de Direito, mas não vamos passar pano diante daqueles que planejaram, financiaram ou executaram os atos criminosos preparatórios ao 8 de janeiro ou o próprio ato dia 8 de janeiro. Isso, meu ministro, isso mesmo, meu velho. Sem pano, ou seja, sem anistia. E é pra pegar tudinho, quem idealizou, quem financiou e quem provocou o bagulho, meu velho. Oxi, tá ligado não? Oxi, meu irmão, sem pano, meu velho. E rapaziada, na moral, vou encerrando já o vídeo por aqui. Se não apertou no like, eu peço que aperte. Se já apertou, nem aperta de novo, que senão desmarca, tá ligado? Se não for inscrito, por favor, humildemente, lhe peço que se inscreva no canal. E outra coisa que é fundamental é o comentário, meu irmão, pra fazer o vídeo chegar mais longe. E se não sabe o que comentar, joga aí, sem anistia, Lula, viva Lula, viva Xandão, viva Dino, tá ligado não? Qualquer bagulho que o gado pire já fortalece nós. Tamo junto, rapaziada, como sempre digo, o preço da picanha tá caindo, vai ser muito churrasco pra nós, tá ligado? É fogo no gado, papai, e sem anistia. Inscreva-se, curta e compartilhe. E se possível, manda um pix. Estou precisando muito e só o Bolsonaro que não precisa recebeu. Até a próxima!